Bora 10 conto na Avenida Vitória? Bora 10? 10 conto na Avenida Vitória? Foi. Foi! Ei! Ô Marcelo Botelho! 10 na Avenida Vitória! Isso significa o quê? Vamos comer uma pizza daquela hoje, né? Daquela pizza família, 60 conto. Tá feita a aposta. Mas você acha que eu tô fazendo... Você acha que é mentira, né, Zé? Fica fazendo essas coisas pra enganar o povo, pronto. Vitória ganha com ambas. Tá vendo? 10. Paguei 66 conto da pizza. Fechou. Comigo é assim. Eu provo, irresponsável. Aqui não tem negócio de maquiagem, não, irresponsáveis. É prova. Ô, Carlos. Insiste. Aqui pela esquerda, Léo, autor do gol. Olha a Ponte Preta, cruzamento pra área. Ajeitou, tentou a bicicleta. Balão. Não! Posta! Gol dos caras! Irresponsáveis! Um golaço, por sinal. Um golaço pro sinal. Partiu Léo Gamalho, perna direita. Bateu, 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 bateu. Mordeu, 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 mordeu. Gol! Ele morde! Sai que ele vai te pegar! O Leão morde! O Leão morde! As garras estão super afiadas! Os dentes amolados! Sai, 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 sai! Só Vitória! 2 pra Ponte Preta, 1 pro Vitória! Edmilson! É 3-2 essa bagaça, rapaz. Para a Vitória. Bola foi boa. Vamos, Leão. É agora. Na cara do gol. Pra fazer. Pra fazer. Mordeu. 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 Gol. Ele morde. Vitória, sai daqui, banco! Sai, meu banco! Porque o Leão tá chegando, ele vai morder! Pega, pega aí! Pega! Ele é mau! O Leão é mau! Atenção, senhoras e senhores! 2 pro Aponte! 2 pro Vitória! 2-2! 2-2! Vai virar! Vai virar! Vai virar! Senhoras e senhores! Yuri Castilho! Ele castiga! Ele castiga! Genival! Ele castiga!